faço eu, a da biblioteca no canal, mais um vídeo bom, galera, dessa vez. Não, mais um vídeo bom, galera, dessa vez eu tô com a... Segura, né? Todo mundo já conhece esse. Galera. Então, é só pra ter vídeo mesmo. Só pra ter vídeo mesmo, galera, então. Não sei. Olha aqui minha risada, gente. Peraí, deixa eu vir aqui pra mim. Então, galera, esse vídeo é pra mim. Pera aí, eu vou dar minha risada. Coisa boa. Então, galera, esse vídeo... Ai, tô com medo. Medo. Gente, eu adoro esse vídeo. Tá. Ai, medo. Então, galera... Ai, amiga, tô com medo. Tá bom. Então, galera, esse vídeo espero muito que vocês tenham gostado. Então, vamos começar tudo de novo, né? Então, galera... Então vamos beber um suco de amora, né? Ó, gente, que tá parecendo sangue, ó, credo. Eu nem quis beber mais de medo. Ai, casante. Mas não é sangue, tá, galera? Ai, credo. Eu não gosto de amora, gente. Eu não gosto de amora. Também nunca comi. É bom. Só que tem umas que é azeda. Pode deixar ali. Como essa é azeda. Mas põe o açúcar lá. Então, galera... Então, agora a gente vai desenhar ou jogar um dado, ó. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Vamos jogar o dado! Se gostar, deixa seu like, compartilha nas suas redes sociais. E beijo, até a próxima. Não vamos... A gente vai desenhar. Vou pegar o dado. Não é pra você coisar. Não saiam daí. Espera só mais um...